the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name. Moraes, quem tá de olho na bola, aí o Dudu. Deixaram livre ali o Dudu. Thiago Silvi recebe. Acabou sendo desarmado pelo Leandro. Bruno Silva dá duro em cima do Ricardinho. Ricardinho escapou, Leandro veio no combate. Rodrigo Pontes faz a distribuição de bola com Eric Flores. Já travou ali o Leandro, tirou na boa, na bola. Olha o Ivan. Ótima abertura de bola com o Fábio Silva. Chega o ABC, o Leandro vai com vontade, se antecipa. Impressionante o pulmão que esse jogador número 5 do Bahia tem. Jogada praticamente perdida, ele se antecipa e consegue tocar de biquinho, de chuteira pra fora. Sai errado o Ney, bola do Marcelinho, vem Ponte Preta na área. Marcelinho, saiu do Ney de novo, bateu pro gol, chegou pra cortar de cabeça. Pra salvar o time do Bahia, o Leandro funcionou muito bem como último zagueiro. Esse é o Leandro. Boa condição. A chegada do Leandro com o Nádson, batida pro gol. Wilson Júnior. Gol! Com as informações do Fortaleza e do Bahia. Leandro distribui bem, toca certinho na direita pro Marcos. Kleber Goiano, Cabiru, desarmado pelo Leandro. Um português a zero, vamos ver esse ataque do Vila. William, Leandro. Deu conta do recado ali o Leandro. Só que agora ele não fez a moral com a torcida. Vandinho. Vai pra finta, Leandro. Toma dele. Para o Max Carrasco, tá livre de marcação para receber na frente o Luizinho. Se bem que foi esperto, percebeu isso o Leandro e foi lá rapidamente para roubar a bola do Luizinho. Olha o lançamento longo pro Piraju, na velocidade. Vai para cima dele. A cobertura chega bem no lance, o Leandro. We'll be right back.
Osmar vai para a jogada individual, passou por dois. Insistiu ali contra o Leandro, ficou sem ela. Gil, William, dividiu, quem ganhou foi Leandro. Olha, bela jogada do Leandro para o Mengo, tem espaço para bater no gol, desvio. Do jogador do Bahia, Maranhão, Gabiru. Melhor para o Leandro, Jael, Leandro. Chegamos na marca dos 20 minutos. Lançamento do Martini, vem para o Reis. Chega em cima dele para fazer a volta, Leandro. Bola volta para o Tucho. Outra bola por cima, Leandro. Empurra na direita, Dida, cruzamento. Tirou Leandro. E agora, são dois contra dois. Everton Ribeiro. Faz o São Caetano, Leandro, prensa a bola. Marcação do Bruno Silva. Antecipação legal do Leandro.